Nicole, Nicole, um alma cebosa foi preso em flagrante após praticar furto no Hospital Universitário da UNB. A conta chegou pra ele. Vem comigo que eu te conto. A Polícia Civil do Distrito Federal, através da 2ª DP, conseguiu identificar, localizar e prender um alma cebosa que teria praticado furto no Hospital Universitário da UNB. Esse indivíduo aproveitou de um breve descuido da vítima para subtrair a carteira contendo ali os documentos, cartões de crédito e débito. E de posse desses documentos, esse pé de galo saiu fazendo compras no comércio como se fosse dono dos cartões de crédito. Ali, de posse dos produtos adquiridos, né, com os cartões da vítima, ele então utilizou desses produtos para trocar por substâncias entorpecentes. Ele foi identificado, localizado, ainda nas imediações do local do crime. De acordo com a Polícia Civil, ele já é um velho conhecido no cenário policial, dono de uma extensa ficha criminal, passagens por furto, roubo e até mesmo o crime de homicídio. Ele, inclusive, era um monitorado da justiça. Se for condenado pelo crime de furto, ele pode pegar até 4 anos de prisão. Esse criminoso foi trazido aqui para a 2ª DP, deixado aí à disposição da autoridade policial, que ratificou a prisão, segue agora recolhido à disposição da justiça. DF alerta, se a verdade grita, que lado você fica? Acabou! Que faltava!